Eu sou a Teresa, tenho 32 anos e estou aqui para uma sessão fotográfica. Vives aqui? Não, é o meu estúdio. Era uma antiga oficina de carros. O João é um homem misterioso, rigoroso, organizado. Não tens rede aqui no armazém. E tem uma maneira muito estranha de receber. Eu preferia que não fumasses. Saber seduzir é uma virtude. Não sei porque é que ele me escolheu. Gostas? O teu prato é aquele. Mas primeiro veste a roupa, se faz favor. Onde é que me posso vestir? Na casa de banho. É a primeira porta à direita. Isso assim. Mais uma, vá. Chega os ombros para a frente. Inclina-te mais para a frente agora. Está excelente, Teresa. Não te preocupes. É só para as fotografias. Eu não te vou magoar. Boa. Deixa de estar. O que é que estás aí a fazer? Não encontro a casa de banho.
Pensei que tivesses dito que era a primeira porta. Estás tensa, Teresa. Descontrai. Achas? É a impressão tua. Isso. Mantém essa atitude. Sorri, Teresa. Gostas da minha atitude? Adoro. Mas vou querer muito mais do que isso esta noite. Ai, João. Quanto menos esperares. Levanta-te. Vira-te de costas. Olha para trás. Anda, Teresa. Deixa-te estar assim. Olha nos olhos dela. Isso. Aguenta. Desmaiaste quando me ias tirar uma fotografia, lembras-te? Vá. Come. Estás fraco, João. Então, Teresa, é só isto que és capaz?
Eu sou a Teresa, tenho 32 anos e agora estou morta. Acreditava que conseguia sair por cima. Fui tão burra, tão ingênua. Agora que tudo acabou, da minha vida e do meu trabalho, não ficará mais que um negativo.